laranja literalmente sumiu das prateleiras dos supermercados. Em Teresina, a procura pela fruta é tão grande que muitos consideram-a como um item da cesta básica. Que fruta não pode faltar no seu supermercado do mês? Laranja. Laranja não pode faltar, de jeito maneira. Muita laranja que é bom. Vitamina C é ótimo pra gente. Eu tomo sempre suco de laranja, muito bom. Na capital, o sumiço é resultado de três fatores. Primeiro, final da safra dos estados da Bahia e Sergipe, que são os principais fornecedores do Piauí. Segundo, a grande exportação do suco da laranja. E por conta das fortes chuvas, o não desenvolvimento das safras de São Paulo, estado que é o principal fornecedor do Piauí neste período do ano. A gente distribui diariamente, em média, 45 toneladas de laranja por dia. Nos últimos 10 dias, nós temos conseguido, no máximo, abastecer a cidade com 15 toneladas. E isso que está gerando aí essa pequena falta de laranja. A gente não pode dizer uma falta, mas é um desequilíbrio no abastecimento. Já no primeiro mês, a falta da laranja atingiu em cheio o bolso do consumidor. O quilo da fruta, que anteriormente era vendido no valor de R$ 1,19, agora está sendo comercializado por R$ 2,10. O aumento no preço do produto foi de 80%. E segundo os distribuidores, a previsão é de que nos próximos meses a laranja continue em falta em todo o estado do Piauí. Este distribuidor atacadista afirma que o Piauí poderia não ter sido afetado com o problema se a fruta fosse produzida no próprio estado. O que falta, né, e eu também faço esse questionamento, é realmente o empreendedorismo do produtor para que acredite e faça essa produção acontecer aqui no nosso estado, para que a gente perca essa dependência de se abastecer de todos os produtos, não só de laranja, mas para lhe dizer, quase que 99% dos produtos que nós consumimos vem de fora.